E aconteceu comigo um caso interessante, onde eu fiz um texto há muitos anos atrás para o jornalista da web. Esse texto tratava da cauda longa da internet, do jornalismo. E quando eles publicaram o texto no site do jornalista, eles colocaram na capa do livro do Chris Anderson, o Cauda Longa, para ilustrar que o tema tratava do mesmo assunto. E eu printei em PDF e publiquei no Scribd isso. Ficou alguns anos lá. Aí recentemente recebi uma notificação do Scribd dizendo que a ABDR mandou retirar o meu artigo por violação de copyright. Eu fiquei naquela dúvida, mas como é que eu posso ter violado um direito autoral meu mesmo, né? E aí eu fui entender que no meu texto de 4 páginas tinha uma fotinha pequenininha, tamanho da foto 3x4, que era a capa do livro, e aquilo ali que tinha violado o copyright que eles estavam reclamando. Quer dizer, é um absurdo você ter uma série de informações na rede sendo retiradas assim, deliberadamente, por violação de copyright. Nós temos que dar uma resposta na mesma moeda. Se eles removem nosso conteúdo por uma alegação de violação de direito autoral, por que as pessoas também não processam as grandes emissoras de televisão que exibem conteúdos, vídeos da internet, como se o vídeo da internet fosse um vídeo achado aleatoriamente? Mas a maioria dos vídeos publicados na internet, nos compartilhamentos de vídeo, de foto, são publicados numa licença Creative Commons. Essa licença Creative Commons, ela permite que você compartilhe para uso não comercial. A partir do momento que foi exibido na televisão ou no jornal, é um uso comercial, porque só eles podem fazer e a gente não pode.